Seguinte, rapaziada, estamos aqui para começar mais um vídeo. Hoje a gente vai explicar o motivo desse cara aqui, ó, ter feito a montadinha aqui na moto dele. Então, seguinte, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Família FC. Estamos aqui hoje para começar mais um videozão para vocês, rapaziada. Vocês viram, acho que no vídeo anterior, não sei se a gente soltou primeiro aquele vídeo lá das comparações. Talvez, né, mano? Talvez a gente mude a sequência dos vídeos. Mas a gente pegou, rapaziada, e resolveu, como que eu posso dizer, mano? Resolveu contar o motivo da gente ter feito a montadinha nessa moto, mano. É. O Cristiano, rapaziada, comprou essa moto, eu acho que foi... O que, mano? Um mês que você pegou essa moto? É, por aí. Foi mais ou menos um mês. No máximo 3 semanas, ele já tava com essa moto aqui montadinha inteira, rapaziada. Então, hoje nesse vídeo, a gente vai estar explicando pra vocês o motivo que ele pegou e modificou essa moto. Mano, foi um motivo surreal, cara. Surreal mesmo. Rapaziada, mas antes da gente começar a contar isso aí pra vocês, eu quero que vocês deixem seu like aqui, inscreva-se no canal, ative o sininho pra não tá perdendo nenhum tipo de notificação. E nesse vídeo, rapaziada, a gente quer agradecer aí, né, mano, o Maico Aragão. Valeu, cara. Mano, só agradece, tá dando pra nós aí. Entendeu? Porque, mano, pensa num cara humilde, rapaziada. Humilde, gente boa. Porque, mano, não existe youtuber aqui no... Né? Na nossa região aqui não tem. Já não tem. Que a gente conhece, pessoalmente. Mas quem a gente conhece também, mano, não existe nenhum youtuber que ajude a gente como a Marco Aragão tá ajudando. Tudo orgulhoso, né? Tudo orgulhoso. Conversar, que a gente não conversa. Não conversa, vira a cara, aí se você vê. O Maico aí já tá chegando aqui, 100 mil inscritos. Quase 100 mil inscritos, quase 100 mil aí. Inscritos, e o cara é gente boa pra caramba. O cara é gente boa, ele vê os outros, né? Não é aquele cara que fica orgulhoso porque cresceu. É isso aí, rapaziada. Então, continua assim que você vai longe, hein, Maico Aragão. Então, só agradece aí, mano. De todo o coração mesmo. Muitas pessoas aí também, eu vou fazer um vídeo explicando, né, mano, do começo do canal, porque o Maico Aragão fez parte do começo do canal, né, mano? Desde o começo, quando foi ele. Ele tinha mil inscritos, tava começando. É, lembra que a gente compartilhava o canal dele também, a gente antigamente tentava ajudar, rapaziada, os vídeos dele. Porque, mano, o cara tá ajudando a gente. Pois é, antigamente a gente tentava ajudar o Maico Aragão a crescer, mas só que nós já não era grande, entendeu? Nós já era, tipo, lá embaixo, enquanto ele tava lá no nível alto. Então, mesmo assim, só agradece. A gente vai estar fazendo um vídeo aí, né, mano? Explicando também o motivo da gente ter começado o canal, como que a gente começou, quem motivou. Então, a gente vai estar fazendo esse vídeo pra vocês aí. Então, hoje é pra contar a história da moto, a história da moto do Cristiano. Então, vamos virar essa câmera aqui e já vamos começar a contar pra vocês um real motivo dessa montadinha. Então, parte pro vídeo. Rapaziada, então... Partiu aqui pro Cristianinho. Hoje ele vai estar explicando. Ele vai estar explicando o real motivo. Fala aí, mano. Pode começar. O motivo, assim, fazia 4 dias que eu tinha pegado a moto. Né, foi dar um rolê, né? O cara pegou, chegou aqui e falou: ah, os caras convidou pra ir lá pra Joanópolis. Bora pra Joanópolis, né? Que é uma cidade aqui perto. Aí eu falei: bora, né? Foi. O Fabiano com a Today e ele com a 160 já. 160. Né? E eu com 160, né? Foi. Aí chegou lá no meio do caminho lá, eu vi uma montadinha top do cara. Falei: nossa, eu vou fazer na minha. Mentira, rapaziada. Já começou na mentira, mentira. Ó. A gente foi andando, né, pela rodovia e tal. Quando tava chegando perto dessa cidade de Joanópolis, eu não lembro qual dos dois, o Euler ou o Fabiano, que meteu marcha, sabe? E passou a entrada da cidade e foi embora. E eu acompanhando. E foi vendo atrás. Aí eu, pra não perder os caras, eu fui junto, fui atrás, né? E perdemos os caras que tava indo pro rolê tudo pra trás, pra outra, na rodovia. Daí, quando a gente viu, a gente chegou no pedágio. Pedágio da cidade de Bragança, quem conhece aqui. A gente chegou no pedágio. E tudo meio doido lá, querendo voltar pra trás sem pagar a culpa pedágio. É dele, ó. A culpa é dele. Porque não tinha dinheiro pra pagar o pedágio, sério. Verdade. Eu tava com 50 pilos só, numa nota. Aí, pros caras trocar ainda. Aí, o Euler deu sinal pra nós entrar, varar pro vão dos cones ali. Não voltar, sabe? Isso. Retornar. Rapaziada, não faça isso, rapaziada. Pelo amor de Deus. Já quase deu merda. Então, aí, na hora que a gente foi pra retornar, eu ali na fila, eu não lembro se foi descuido meu, o que foi que aconteceu naquela adrenalina ali. Eu sei que, eu não sei se foi eu que fechei, ele disse que foi eu que fechei ele. O Fabiano veio e bateu o canto dele na lateral da minha moto. A minha moto, 4 dias que eu tinha pegado, zero a moto. Ela pulou pra tudo que é canto. A moto tava sem placa, sem nada ainda. A moto tava sem placa ainda, 4 dias. Até a minha tava sem placa, por isso que o guarda não anotou a nossa placa. Bateu na lateral da minha moto, a moto deitou, de boa.
Só que não quebrou aí, nada. É, não quebrou nada. E eu tava de primeira na moto. A moto deitou e eu, naquele desespero pra tirar a moto do chão, não tinha estragado nada. Eu fui com a moto ligada, engatado primeiro, e peguei no guidão e levantei. Quando a roda de trás encostou no chão, a moto levantou pra cima e empinou. Deu um pulão. E foi na frente da carreta. Ó, foi. Por pouco não pegou. Graças a Deus, não pegou na carreta. E caiu no chão e ralou a lateral inteira. Senão era mais um prejuízo. O pedal ali, o pedal do freio. Mostra ali o pedal do freio. Ele tem uma curvinha. Uns amassadinhos aqui, olha. Ó, oh, rapaziada, ainda tem até agora umas marquinhas. Aqui também, ó. Esse pedal do freio aqui, ó, ele enrolou, veio aqui em cima, assim. Não foi? Foi. E deu um maior trabalho pra vir embora. Esse pedalzinho aqui que a gente põe o pé, ele dobrou pra cá. Que a moto caiu. Zoou a moto inteira, ralou seta, ralou tudo. Aí, nesse dia, ainda continuou assim, né? Fui embora, né? Peguei com as chaves lá dos negócios de ferro lá. Voltei o pedalzinho e continuei andando. Tinha ralado um pouco a asa, a frente e tal, mas tava andando. Passou o quê? Uma semana? Foi, mais ou passou menos. Passou uma semana, a gente foi pra São Mateus aqui, eu e o Euler, descendo no caminho, eu levei mais um tombo. Não, rapaziada, mas foi tão engraçado, mano. Eu comecei a descer na frente, que eu olho no retrovisor, eu só olho ele assim, ó, tudo espalhadão lá com a moto no chão. Eu falei, não é possível, né? Tava devagar, os caras sempre falam que nós andamos que nem doido aqui. Todo mundo fala, nossa, você anda doido, eu queria andar igual você. Um monte de gente falou pra mim, de criançada, foi. Sabe? Fala, nossa, eu queria andar igual você. Fala, mas eu nem corro, os caras, não corre, não sei o que. Mas pra mim eu tô andando de boa. Mas nesse dia, eu juro por Deus, eu tava 20 por hora. Foi verdade. Só que o problema é que é terra e é muita poeira. Estrada de terra, rapaz. E aí tava subindo um carro. Na descidinha, subindo no carro, e eu fui dar caminho pro carro. Ele abeirou muito a valeta. Eu fui muito pra beira, e a moto derrapou e foi pra dentro da valeta, da beira. E virou, e eu caí. E aí eu ralei o resto da moto do outro lado, que eu tinha ralado um lado e ralei o outro. Já ralou do outro lado. Aí esse lado aqui foi o pior, já tinha um raladão grandão aqui. Aqui atrás ralou tudo, a alça, tudo. Aí eu cheguei em casa desanimado. Quebrou o manete também, não quebrou? Quebrou. Quebrou o manete. Foi por isso que trocou. Tortou, né? Só sei que foi por isso a modificação do manete cromado, que não ia ser. Eu cheguei em casa com a mão sangrando. Tudo pingando sangue, ainda pra ir embora, parei no caminho, cortar o cabelo. Na verdade, parei no cabeleireiro, cortar o cabelo e pedi pro cara deixar eu lavar a mão, porque eu tava com a mão sangrando, ainda cheio de terra. Isso já fazia, já tava o quê? Quase uns 20 km do lugar que tinha caído. Foi. É, e daí eu. Aí depois cheguei em casa, fui lá já pesquisar os negócios, comprei tudo no mesmo dia já as peças. Aí comprei frente, comprei tudo. E foi os vídeos que vocês viram aí no canal da gente montando. Chegou as peças, aqui é o vídeo, vou deixar no card aqui, ó. Aparecendo aí o vídeo quando chegou as peças que eu mostrei tudo que eu ia fazer montadinha. Então, esse foi o motivo aí, essa história meio triste, meio engraçada aí, que é o tombo que eu levei, dois tombos. Rapaziada. Com a moto zero, por isso. E graças a Deus, tomara que não aconteça mais, graças a Deus, depois que eu montei ela, eu não caí. Meu rapaziada, lembrando que no tombo de São Mateus eu não tava junto pra ir com o pai, eu. Foi mesmo, rapaziada, porque, olha. Esse dia eu tava sozinho. Foi só por Deus. Não, no pedágio foi o mais da hora, porque nós sem dinheiro pra abastecer, sem dinheiro pra pagar o pedágio. É verdade. Se perdeu no rolê e ainda acontece uma bagaça dessa. Você é louco, mano. Aí nós voltou pra casa ainda, né? Foi. Nem parou, né? Depois nem quis pro rolê mais. Mas, rapaziada, é isso daí, rapaziada. A gente, como diz o povo, a gente nunca pode desistir, mano. É, porque até hoje nós desanimou não contamos essa história, né? Desanimou, a gente não chegou a contar essa história. Mas agora que o canal tá crescendo um pouco, a gente tá começando a se abrir com vocês aí. A gente até hoje não tinha contado pra vocês. É, até agora a gente não contou. Foi pouca gente, eu falei que o motivo de eu montar é ficar... Os caras falaram, nossa, ficou top a sua moto, top. Pena que você montou tão rápido, né? Eu falei, nossa, não, mas é que eu queria ela montada, já comprei pra porque montar. Porque já comprou pra montar, mas na verdade não é porque comprou pra montar, rapaziada. É verdade. Na verdade, quando eu peguei, eu já tinha intenção de montar. Mas eu ia curtir ela um ano, pelo menos, com a moto original. É que nem eu fiz com a minha, rapaziada. A minha... Eu peguei ela, tipo assim, eu não curti tanto por devido aos problemas aí que aconteceu na minha vida e tá acontecendo na dele daqui a uns dias. Mas dele é um pouco menos, né? É verdade. Então, tipo assim, rapaziada, a minha moto, no começo, eu fui modificando aos pouquinhos, né, Cristiano? Foi a intenção minha, que era a mesma intenção da dele. A dele, a intenção era modificando aos poucos. E aí teria tipo, mais conteúdo, a gente gastava menos. É. Só que então, aconteceu isso, foi preciso fazer tudo do impulso. Mas foi preciso. Quem que vai querer pegar uma moto 0 km sem fraca e ficar andando com a moto ralada? Aí já mandou de uma então, vez. Então, tá aqui contada a história. O motivo dessa montadinha, rapaziada, sair tão rápido aqui no canal pra vocês. Mas, como vocês viram isso aí, rapaziada, é um motivo real, né, mano? É. De coisar disso daí. Quem quiser acreditar, acredita. Quem não quiser, se ele tiver... Não como acreditar. Quem vai mentir? Acho que você tem foto, não tem? Dela quebrada? É, dela não deve ter, né? Não tem foto da moto original. Mas eu acho que as asas você deve ter na sua casa. Tá lá ainda, eu mostro. Se tiver ralado. Se tiver ralado, você tira a foto. As asas e a alça tá ralada. Se tiver,
Caso tivesse, você tira a foto lá e... A frente também tem ralado, eu mostro. Se tiver lá, você tira a foto lá. A frente lá, tá na Today. Viu, rapaziada? Se caso ele achar lá, ele vai tirar a foto e vai estar mostrando aqui no vídeo pra vocês, pra ver que não é mentira. Então, vamos finalizar esse vídeo, porque acho que já deve estar longo, né, mano? Esse vídeo aqui. Então, o real motivo foi esse aí, né, mano? Infelizmente, o culpado foi esse ali. Mas, nada a dizer. Então, rapaziada, vamos então lá no canal do Marco Aragão agora. Aproveitar que ainda tá aqui, né, mano? Vamos lá no canal do Marco Aragão. Todos inscritos aqui no nosso canal, mano, que puder dar uma força ir lá no canal do Marco Aragão e agradecer a gente por ele. Agradecer ele pela gente, rapaziada. Comenta lá. Comenta lá, fazendo um favor, que vai ajudar a gente grandão. Muito mesmo, rapaziada. Então, vamos finalizar esse vídeo aqui. Você tem alguma coisa pra falar, mano? Eu acho que não, né? É isso aí. Você tem alguma coisa pra falar também? Só lembrando que a montadinha dele, a minha vai vir montadinha também, mas vai ser diferente. Vai ser daqui uns 5 meses, eu acho. Vai sair todas as modificações dela. Mas tudo diferente, rapaziada. Não vai ser modificação igual. Fechou? Ainda bem, né? É. O cara quer copiar a minha moto. Já comprou a prata também pra copiar. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, vai deixando muito seu like. Tamo junto, valeu, é nóis e fui. I give in to the lesser fight.